vai ter que correr atrás desse resultado. Neilton. Chega a marcação ali do Reinaldo. Vem o capitão do Jacobina. Deu uma parada. Passamos dos 35 minutos. Vem Neilton. Marcação em cima dele do Reinaldo. Bem na recuperação. Mas insiste na marcação Lucas. Reinaldo. Se atrapalha todo. Vai levando para a linha de fundo. Tenta afastar lá de trás. Aí o Jacobina vai se arrumando. Reinaldo fez o lançamento na direção do Michael. Marcação do Ferrugem. Solta com o André Lima. Fez o corta-luz. Reinaldo consegue a recuperação. Olha esse domínio do Vitinho. Vitória. Durante o nosso jogo, o Tupi que vem pro ataque. A bola pro Calu na esquerda, chutou em cima do Reinaldo. A bola... Se atrapalhou no domínio, Lucas Marques. Neilton briga na marcação. Reinaldo. Pro jogador, cabeça 3, o Michael. De Michael para Reinaldo. Reinaldo prepara no campo de defesa, faz a abertura de jogada, mandou no Cássio na direita. O Cássio domina, encosta para pedir o jogador Thiago, também o Reinaldo. Ele manda no Reinaldo, encostou nele o jogador Candinho, tentou abafar a jogada, ela fica no jogador. O Michael de Michael pro Reinaldo. Reinaldo vai dominando pelo meio campo, para abrir de... Fez o cruzamento, consegue afastar Reinaldo. Cedo Baiana sempre uma festa. Reinaldo passou pelo segundo, mas no terceiro sofreu ali. Aí a bola na área do Vitória, sobe e faz o corte de cabeça o Reinaldo.
Boa antecipação do Reinaldo. Pelo zagueiro. Olha o Galícia chegando. Chegou o Wesley na primeira, mas já ficou fácil, fácil, fácil para o camiseta número 8. O Ronaldo, ele vai invadindo por um, por dois. Limpou novamente, bateu, atirou. Ai, salvou. Salve! Ficou fácil, fácil, fácil para o camiseta número 8. O Ronaldo, ele vai invadindo por um, por dois. Limpou novamente, bateu, atirou. Jogada lá do Reinaldo, hein? Clareou. Passe na esquerda. Cobrança rapidinha. Olha o toque para trás. É escanteio pro Bahia, hein? Estava interceptor. Reinaldo. Cinco já decorreram. Jogaram dentro da grande área. Vamos ver quem subiu primeiro. Testou para lá e para cá. Feito o Reinaldo.